Lá em Dourados, foi prorrogado o prazo de vacinação para a primeira dose da Qdenga, que ia acabar hoje, né? Foi para o dia 19 de maio. João Rocha está de volta aqui comigo. João, é um alerta de qualquer autoridade da saúde. A coisa tá feia, João. Atualiza para mim. É isso mesmo, Rodrigão. Dentro de tantas notícias aí ruins, uma notícia boa. O prazo para vacinação contra a dengue em Dourados foi prorrogado para o dia 19 de maio. O Dourados, ele é o único município no Brasil a poder fazer a vacinação em massa na população de 4 a 59 anos. Esse trabalho em parceria com o laboratório que produz o imunizante Qdenga começou no dia 3 de janeiro e encerraria hoje o prazo dentro do cronograma para fazer a vacinação da primeira dose. No entanto, por conta da baixa procura, foi prorrogado para o dia 19 de maio. Portanto, a população douradense ganha aí mais aproximadamente 3 semanas para poder procurar os postos de saúde da cidade e tomar a primeira dose da vacina. É importante também ressaltar que quem já tomou a primeira dose e respeitou o intervalo de 3 meses, também já pode procurar as unidades básicas de saúde aqui do município de Dourados para tomar essa dose de reforço e fechar o ciclo de proteção contra a dengue. É com você, Rodrigão. Bom, reforço dado, recado dado, viu, João? Até o dia 19 de maio, então, primeira dose da Qdenga em Dourados. Lembrando que Dourados, o público-alvo é dos 4 aos 59 anos, né? Dos 4 aos 59 anos. Para mais informações, acesse o diariodigital.com.br, diariodigital.com.br.